No princípio, Deus criou os céus e a terra. A terra era sem forma e vazia, e as trevas cobriam a face do abismo. E Deus disse: faça-se a luz. E a luz foi feita. No segundo dia, Deus separou as águas para formar os oceanos e o céu. No terceiro dia, Deus criou a terra com as árvores, plantas e frutas. Um dia veremos a terra novamente? É claro que veremos. No dia seguinte, ele pôs o sol, a lua e as estrelas nos céus. E no quinto dia, todas as criaturas do oceano e do ar. E no sexto dia, todas as criaturas da terra. Então, ele criou a nós para vivermos no paraíso até que Adão e Eva desobedeceram a Deus e comeram o fruto proibido. E através de sua escolha, aprenderam sobre o bem e o mal. Deus tem visto muita maldade nos corações humanos. Escolhas erradas, decisões erradas. É por isso que isso está acontecendo. Nosso Criador decidiu limpar a terra. Deus me alertou. Ele me disse para construir um barco. Um barco para salvar a nossa família e a todos os animais. Qualquer outra criatura viva morreria. E no sétimo dia, Deus descansou. Siga nosso canal para ver mais vídeos como estes.